Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. JR, yeah, isso aí, o malta aqui vai mostrar full paisagens, né? Yeah, então com o vosso poeta aqui, Bristec, o dono das... Ei, não posso exagerar, né? Mas as imagens dirão por si. So safe, as in laws, as in laws. Como é que estão a gramar das imagens? Yeah. Mas eu prometo que vão gramar. Yeah, people, vocês vão gramar uma linda paisagem aqui. Eu prometo a vocês que vou mostrar uma cena bem louca. Louca mesmo. Yeah. Aqui é no Burrue, mano. Ainda há muitas paisagens. Yeah, da próxima, vou para lá. Lá tem um lugar bonito que eu prometo que vou mostrar para vocês umas fotos básicas. Yeah, se haver possibilidade também de vídeo, farei lá mesmo. Isso aí, guy. Eu sei que estão a gramar. Como é que é, bros? Aqui tá lá, a gás. A gás. Então é isso, olha.